Olá meninas e sejam muito bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Tal como viram pelo título, eu venho-vos tipo falar aqui um bocadinho do que é que eu faço para ter esta pele perfeita, pois é, eu venho-vos contar o meu segredo. Já sabem, antes de passarmos a este vídeo, é mesmo muito importante para mim que subscrevas aqui o canal no botão vermelho para pertenceres aqui ao canal e à família Kiki Lovers. Assim que subscreveres, ativa o sininho de notificações para não perderes nenhum vídeo. Deixe também o teu like como apoio aqui para o canal e para o YouTube e divulgando os meus vídeos a outras pessoas. E muito importante também é seguires-me pelo Instagram aqui em Idalgado para estar sempre a par de tudo o que acontece aqui no canal. Então, pois, o meu segredo. Malta! A verdade é que eu não tenho segredo nenhum. Eu nasci com esta pele boa, podia estar muito melhor, que não é exato. Mas vou então passar-vos os meus conselhos, porque acreditem, antes de começar no mundo da maquilhagem, em 2017, fazia Nichols. Depois em 2017 comprei um tónico, porque foi através do Engloto, que foi lá onde eu fiz a minha maquilhagem para o pai de finalistas. Acabei por comprar e comecei a tratar em 2017, inícios de 2018. Deixei, tónico acabou. Ou estava a meio e eu não quis saber mais. Deixei. Depois, em 2020, começava a hidratar, tipo, sei lá, uma vez em 6 meses. Ah, não tanto. Uma vez em 3 meses. Mas relativamente à hidratação, tipo, eu não fazia quase nada. Mas quando eu fazia bué das coisas. Mas vou-vos dizer então aqui. Eu tenho aqui a minha caixa de skincare. Aqui ao lado. Na minha mesa de cabeceira. Isto é a minha caixa de skincare, que acho que até tenho aqui produtos que nunca utilizei, portanto estão bem a ver, tipo, eu compro a dizer que vou utilizar e nunca vou utilizar. Aliás, para fazer a minha skincare tenho mesmo que ser tipo a seguir a desmaquilhar-me, porque senão, tipo, esqueçam, mas tenho que ser a desmaquilhar-me tipo cedo, tipo, sei lá, 8 horas no máximo, tenho que estar, pá, 9, 9 e meia, tenho que estar a desmaquilhar, porque senão depois volta, sei lá, 11 da noite, meia-noite, então onde é que eu tenho que passar para ir fazer uma skincare? Não tenho paciência e, tipo, não me julguem, por sempre já não tenho paciência, mas pronto. Algo que eu faço muito, agora, sempre que eu agora tenho sempre doido quando todos a mim vão sempre me levantar, tenho que me levantar agora, eu levanto-me para ir fazer xixi à noite, sei lá, 4 da manhã, 5 da manhã, porque tenho bebido muita água. Isto é extremamente importante e não só para ter cuidado com a cara, mas sim também com o corpo. Bebemos muita água, isso é mesmo muito importante, mantermos hidratadas no mínimo 1,5 litro. O que me acontece é, durante o dia bebo tipo meio litro, 1 litro no máximo. À noite vou beber 2 litros de água. Porque à noite, não sei porque, o meu corpo ressente-se, sei lá. Tipo, e o meu corpo bebe boa água à noite. Portanto, à noite sou capaz de beber 4 garrafas destas, que é 2 litros. 2 litros completos. Outra coisa que eu faço é, sobretudo, nos lábios. Eu tenho os lábios muito bons agora, sem pelinhas, sem nada. Porque, aliás, já vos mostrei este produto nos vlogs, que é este bálsamo labial da Kiko. Eu tenho vários, olha, tenho da Kiko, tenho ainda um de uma marca australiana que é vegan e foi a partir daí que comecei a ter atenção aos produtos que não são testados, não é vegan, é cruelty free, que são os produtos que não são testados em animais, tenho de Cian e tenho mais não sei o quê. Mas pronto, o que eu utilizo é este, eu vou-me aproximar, tipo, boa, para isto ver se isto foca, ok? Então, é este assim, eu vou parar porque eu reparei que quando mexo fica mal, portanto, estou assim, não sei se vocês conseguem ver muito bem, mas espero bem que sim. Ele é um bálsamo labial mesmo muito bom, super, porque ele para além de proteger o lábio, hidrata imenso, tem um cheirinho super bom. Eu tenho feito isto mesmo aqui em casa, em quarentena. Quarentena não, em confinamento, para aí umas 10, 15 vezes ao dia, porque é mesmo muito importante hidratar os lábios. Ele é o Lip Balm, daqui de Milan, custou-me na altura um barulho tal que estava em promoção, mas acho que ele é... Não faço a minha ideia, mas espero estar aqui para uma foto, para saber qual é o preço, para alguma foto ou uma... o preço só. Eu pongo várias vezes, várias camadas, para ter a certeza que os meus lábios ficam extremamente hidratados, porque eles também não são, e tipo, eu estava sempre a ver, como vocês sabem, desde 2017, que eu ponho imensos batons, uma caixa cheia de batons, devem estar lá para uns 40, 50 batons, portanto, e os batons acabam por ressecar os vossos lábios, e isso é mesmo muito mau, portanto, é sempre bom utilizarem um batom hidratante, ou mesmo vaselina nos lábios. Ao início de 2017, era isso que eu fazia, normalmente tinha uma caixa de vaselina, então eu gamava-lhe a caixa e utilizava também.
pronto, para, como eu não tinha nada, ainda era muito inexperiente aqui no mundo da maquilhagem, ainda sou, eu sei que ainda sou, eu então sacava da vaselina, passava nos lábios, porque quando eu tive um acidente, eu punha vaselina também na cara, portanto, para hidratar a cara, porque a minha cara foi um bocado inalçada, um bocado à séria. Pronto, passando aqui às coisas que eu tenho aqui na página, pelo amor de Deus. Eu vou dizer, tipo, quando eu utilizo ou quando eu faço skincare, eu quero ver se começo a fazer pelo menos 3 vezes por semana. Malta, estou a dizer o que quero fazer, mas isto, ou gostaria de fazer, isto não vai acontecer. Tipo, isto não vai mesmo acontecer. Então, vamos tentar. Eu utilizei ontem, que foi segunda-feira, este gel. Aliás, este produto é bué antigo. Nem sei como é que ainda está vivo. Pronto, o gel é este assim, estão a ver? É um gel mesmo, é um gel para rasificante da Kik Milan. Ele é uma consistência, é muito estranha. Porque é tipo um creme barra gel e é tipo um bocado estranho, tipo mesmo na mão e tipo para sair é muito difícil, muito honestamente, eu vou fazer aqui um corte e vou sacar assim, porque isto assim não dá mesmo, mas é este, eu comprei na altura porque pensava que ele era tipo maravilhoso, mas depois acabei por me arrepender, mas depois como já comprei, não sei se deu isto a alguém ou se não, porque eu entretanto tenho aqui mil e uma coisas, tanto que eu estou a ver aqui um, também é gel. Que é este gel assim. Este gel é da Cian, do Lidl, e também é mesmo tom. É praticamente este, só que este é mais líquido, mais em água. É tipo daqueles mesmo cremes, como se fosse um creme barra gel normal. E eu acho que prefiro mesmo muito mais este. E este até tem água, é à base de água. E é para peles normais, pele normal e mista, para não é o meu caso. E pele é seca. E este eu sei que dá para todos os tipos de pele aqui. Limpa com suavidade para uma pele mais fresca e luminosa. Delicado, este é delicado e neutro para a pele, especialmente indicado para a limpeza diária do rosto. Ah, acho que isto também pode tipo, acabar por servir tipo, para tirarem um pouco a maquilhagem, sim, porque ele está a dizer aqui é indicado para a limpeza diária do rosto, produtos a usar em base. Outro ponto fundamental para eu ter uma pele perfeita, sem acne, sem nada. Malta, eu tomei o meu pelo acneca. Já vos contei sobre isto. Vou deixar aqui esse vídeo do período que eu já fiz da menstruação. Foi muito... Eu recebi muito feedback. Feedback positivo por ter feito esse vídeo. Mas é o facto de eu não utilizar a base. Esta cara linda vai mesmo assim para a rua. Tipo, se for preciso, nem corretor põe. Eu antes utilizava o corretor e tipo... Eu por acaso fui de certa forma atacada como... Yeah, tipo, eu não uso, agora eu uso, sinto a necessidade e é porque eu quero, mas antes nada, e, tipo, o facto de eu não usar base todos os dias, eu raramente utilizo bases, acho que é mais tipo para dias especiais, tipo aniversários, e para gravar aqui vídeos, e é quando me apetece pôr base, porque malta, sou eu que vou tirar a base, não são vocês que me vão tirar a base, sou eu que vou tirar a base à meia-noite, percebem? Daí eu não fazer o seguinte que é normalmente. Porque normalmente tira a maquilhagem meia-noite, uma da manhã, então é um bocado, é mesmo quando eu vou para a cama, então é um bocado mau e por isso é que eu não ponho base, mas sendo um fator que contribuiu para eu ter uma pele tão boa, neste preciso momento, sendo como maquilho desde 2017, estamos em 2021, já vai fazer 4 anos em agosto, junho na verdade, mas pronto. É o facto de eu não utilizar base muitas vezes. Ou se calhar isto é um bom exemplo, eu não sei se vai funcionar com vocês, se vocês utilizam base todos os dias, mas pelo menos todos os dias não, tentem intercalar um dia base, outro dia sem base ou só com corretor. O corretor também ajuda muito tipo, a tapar as imperfeições que vocês querem tapar com a base. Pronto, tentem não usar tanta base, porque a base acaba por obstruir os vossos poros da cara. Portanto, sim, não é, isso é de facto um ponto positivo para mim. Porque eu não uso mesmo nada, eu tenho muita sorte de não ter borbulhinhas, manchas, nada. Tenho aqui uma manchinha que é referente ao meu acidente, mas de resto eu tenho mesmo muita sorte e isso é mesmo algo muito positivo. Pronto, então como eu vos disse, tenho então estes dois gels. Acho que é assim que se diz. Eu prefiro muito este tinta para mais, como eu vos disse, é a prova de água nada. É muito base de água, enquanto que este aqui, este não é, que eu sei, este é muito, muito grosso, é muito espesso o gel, portanto não é nada que eu realmente goste. É um creme de limpeza para o rosto delicado. Depois eu tenho aqui um, que é precisamente este,
este é pequenino assim, que não falta assim tanto. Tenho ali também o meu creme de noite. Olha que eu até esqueci-me de pôr, estão a ver? Eu esqueci-me depois, porque eu tirei a máscara e depois, entretanto, não fiz mais. Mas depois também já chegamos à parte das máscaras que eu também vou aqui recomendar. Pronto, isto é um esfoliante e é um cream cleanser and gentle exfoliant. Vou aproximar para verem. Pronto, isto é mesmo assim, veio comigo à Austrália, uma prenda de Natal da minha madrasta e é mesmo muito bom. Ele é mesmo, parece sal. Estão a ver aquelas pedrinhas, desculpem? É mesmo, e fica assim e ficam a esfoliar durante algum tempo e depois passam com água, também é mesmo muito bom. Também para esfoliarem pelo menos uma vez por semana, acho que é o uma a duas no máximo vezes por semana, acho que é o recomendado. Eu não faço, mas quero ver se faço para fazer. Tanto em 2021, malta, tanto a começar o ano, já estamos em fevereiro e eu tenho que começar a gravar esta pele, porque até que chegar em agosto, bela e poderosa, vocês vão acompanhar, vocês não estão bem a imaginar como é que vai ser. Mas vai ser, de uma forma ou de outra, que tanto malta também, meninas neste caso, também, e rapazes também, vocês também têm que tomar conta da vossa pele, é mesmo muito importante. É mesmo muito importante que esfoleiem, é muito importante esfoliar a vossa pele, ok? Pelo menos uma no mínimo e duas no máximo vezes por semana. Também tenho aqui este produto, que é, eu estou quase a acabar, eu quero experimentar muito a da Nivea, que não é este. Não é este, é um outro, e não esquecei se é isto mesmo. Deixem-me cá e ver, pá, porque eu sei o que é, mas eu não sei se é bem isto. Isto é leite de limpeza. Eu quero experimentar, mas o leite de limpeza da Cian é mesmo muito. Os produtos da Cian são super bons. A máscara facial que eu fiz, não vos vou mostrar porque a máscara facial está quase a ir-se embora. Mas posso mostrar a que estou a fazer para giveaway, porque essa está fechada, posso mostrar. Pronto, uma pessoa pesquisa a Nivea, a pessoa mostrou aquelas bolachas circulares, oh meu Deus. Tipo, só que é o creme. Que tristeza. Eu sei que são uns e o Lidl têm iguais, mas em... tem leite de limpeza e tem depois não sei mais o quê. Encontrei. É um óleo. É um óleo, malta. Quando for ao continente, tenho que comprar isto. Pronto, esta página até é da Notinho, estão a ver. É esse assim que eu quero muito experimentar. Eu não sei porque que acho que isso é leite de limpeza sempre, mas isto é um óleo de limpeza, na verdade. Quero mesmo muito experimentar. Eu sei que tenho quase certeza que há no continente, naquela parte antes da Wells, logo no início, quando se entra no Colombo, no continente do Colombo. Mas outro produto muito para ajudar na vossa limpeza de pele é sem dúvida o leite de limpeza. Este leite de limpeza comprei na Nivea, aliás, até tinha visto num vídeo de uma youtuber que quando estava a começar, que a embalagem era azul. E eu fui ao continente e não tinha uma embalagem azul, então trouxe a branca. Esta branca é papel seca e sensível, aliás que a outra é papel normal. Fico muito feliz de ter trazido este porque é pele seca e sensível, o meu tipo de pele, e é um leite de limpeza. Eu acho que ainda não vos tinha mostrado, ele é muito, muito bom. Tão bom que está a acabar, comprei em 2017. Eu tenho produtos de 2017 e eu estou aqui a durar, malta. Vocês não pensem que isto aqui, desde que vocês conservem bem os produtos, eles duram mesmo muito. Mas, sem dúvida, que para também começarem a ter uma pele melhor, é sempre bom utilizarem um leite de limpeza após terem tirado a maquilhagem, sempre, mesmo que vocês tenham toda a maquilhagem, mesmo com só com os produtos de maquilhante, óleo de maquilhante, ou que seja para tirar a maquilhagem, é sempre bom passarem leites de limpeza, porque vão ver que o leite de limpeza, ele não vai só hidratar a vossa pele durante a noite, como também ele vai acabar por tirar o que o desmaquilhante não vos tirou. É sempre o que acontece. Aqui o que diz também é limpa profundamente e hidrata a pele, como eu estava a dizer. Assim, durante a noite a vossa pele vai ficar hidratada. Este é então para peles secas, mas seca a embalagem azul e acho que é para peles normais. Portanto, consoante o vosso caso, vão comprar consoante o vosso tipo. O que é que eu tenho mais aqui que eu vos possa dizer? Malta, a sério, eu sou uma pessoa completamente normal como de vocês. Acho que não disse, mas estou a gravar sem óculos porque vocês têm bem a minha cara e a minha pele perfeita de rainha aqui, de deusa aqui nesta terra, que não precisa de nada. Também tenho este óleo, tenho um outro na casa do meu pai, mas este óleo comprei no Lidl, foi uma edição limitada, da marca, é mesmo da Cian, mas é a Honey H. Isto nem sequer é papel de jovens, isto é papel de maduras, mas como eu tinha a minha pele, eu tinha e tenho, não é? A minha pele seca, muito seca, neste momento está seca, já foi muito seca. Isto é um óleo também para limpar, mas acaba também por hidratar.
o que diz é For Mature Dry Skin. É papel madura mesmo. Isto é um óleo de limpeza, mas também acaba, é resistente à água, tira toda a maquiagem, mas como isto é óleo, acaba por dar uma certa gordura à minha pele e sinto que me hidrata também ao longo da noite. Portanto, se tiverem assim, óleos assim, também é mesmo muito importante, pelo menos na minha opinião, é claro, vocês fazem o que vocês quiserem da vossa vida, não tenho nada a ver com isso, mas no meu caso acaba por funcionar. É claro que não podia tipo, sair deste vídeo sem mostrar isto, não é? Toalhitas, muito importante, eu recomendo sobretudo esta Primark. Malta, vem dois pacotes, vem este e mais outro, que eu já gostei do outro. Estas são as minhas favoritas, são estas e depois umas azuis que cheiram a maxilás, tipo ao cheiro de maxilás, são bem da boas. E estas são de concumba, pepino, e cheiram mesmo super bem, até dá vontade de comer. Vocês não estão bem a ser. Ai, o cheiro é tão gostoso, malta, tão gostoso, pá, que é mesmo bom. E isto são toalhitas, vêm 25 em cada pacote, são cerca de 50 toalhitas por 1,5€. Acho que é um preço super acessível. Pelo amor de Deus, dividam 50 por 1,5€ e veem quanto é que cada toalhita fica. É mesmo muito bom. E elas acabam também por hidratar a minha pele. Pronto, são toalhetes de limpeza facial com pepino, testado dermatologicamente. Mas isto não é bem que me hidrata, limpam-me completamente. Aliás, quando ponho base, eu faço vários, eu utilizo bem uns 5 ou 6 produtos e o último produto que eu utilizo são estas toalhitas, exatamente para tirar o que resta mesmo, para, e acabo por ficar com mais, sim, porque eu não ponho grama de noite, eu tenho gramas de noite, mas não ponho, para ficar, e acabo por ficar para a cama toda cheirosinha, é mesmo, são mesmo muito boas estas toalhitas. Eu gosto imenso delas, e são estas as que eu recomendo mais, estas e as outras, é um azul tipo turquesa, que cheiram a maxilase, ou cheiram a maxilase, tipo, eu quando era criança, como nunca fiquei doente, só fiquei doente uma vez na minha vida, e vou fazer 24 anos. Mas eu recomendo-vos também comprarem toalhitas, e mesmo, é muito importante terem toalhitas no vosso dia-a-dia, acreditem. Vocês, imaginem, vão maquilhadas, a maquilhagem depois de estar da meio do dia já está a borrar, é sempre importante terem toalhitas para assim fazer e levarem a vossa maquilhagem. Óbvio, levem sempre uma maquilhagem atrás, pelo amor de Deus, nem que vão só à casa de banho, vocês levem a maquilhagem. Vocês forem só à casa de banho do restaurante, levem a maquilhagem, porque vocês podem precisar dela. Vocês acreditam no que eu vos digo. E tipo, se alguma coisa acontece, tenham lá a toalhita para disfarçar, não é disfarçar, tipo tirar aquela borrada e voltarem a fazer outra vez com a máquina. Portanto, para mim também é mesmo muito importante termos, pelo menos eu falo para mim, ter, eu tenho ali umas toalhitas dentro da minha mala, sempre no meu dia a dia, que é mesmo muito importante ter toalhitas. O que é que eu tenho mais aqui que vos possa dizer? Eu não faço a mínima ideia. Pronto, tenho a... como é que eu me estava a escapar isto? Oh meu Deus! Eu tenho esta... pronto, isto não está em ótimas peças, porque eu utilizei e vou utilizar mais bem umas vezes. E depois tenho aqui também a outra, que esta é a branquinha, que é a minha favorita, que eu evito ao máximo utilizar, porque é a branca e eu gosto de boas. E nem se esquece, é que eu estava a esquecer destes produtos, que são estes dois, e acho que depois posso terminar o vídeo por aqui. Sim, porque creio que eu também não tenho aqui máscaras. Então, malta, eu fui buscar a máscara que eu fiz foi esta. Esta também é do Lidl e é à base de água, ok? Senti que... então, o que aconteceu foi que eu vou ser honesta com vocês, porque eu sou sempre honesta com vocês. O que realmente aconteceu foi que a minha pele é tão seca, não seca, que esta máscara, que não é a minha, é para quem vai ser o giveaway, a minha pele está tão seca, que a base é a base de água e é uma máscara facial hidratante, até que diz aqui, e é à base de água. O que aconteceu foi que a minha pele da cara, absorveu a máscara. Porque como a máscara é mesmo a base de água e a minha pele sente aquela necessidade de ter água constantemente, a minha pele simplesmente absorveu a máscara. Isso aconteceu mesmo. Aconteceu mesmo. Isso vai sair o vlog no domingo e depois vocês podem ver que isso realmente aconteceu e é mesmo chocante ver que apesar de eu beber muita água durante o dia, durante a noite, né? Mas acaba por se refletir no dia seguinte, a minha pele está sempre constantemente a pedir água. Mas, aliás, fiz esta ontem e depois para aí dois dias, que foi no sábado depois, sábado ao domingo, estive a fazer uma máscara
aqui, na zona dos olhos, na zona de por baixo dos olhos e também na boca, tive que fazer, mas com isto, o que eu vos quero dizer, é mesmo muito importante também fazer máscaras faciais, ou seja, aquelas aqui só aqui, seja o que for, que vocês mais, que melhor achem que resulta com vocês, mas também é mesmo muito importante fazerem máscaras para assim irem ser hidratantes, sobretudo escolham estas máscaras assim, à base de água, e que sejam hidratantes. Eu recomendo estas do Lidl, gostei muito. Este conteúdo não está a ser patrocinado, não está a ser pago para dizer isto, estou apenas a dizer porque eu testei e funcionou comigo. Portanto, este vídeo é exatamente as coisas que funcionam comigo, não sei se vai funcionar contigo, mas podes sempre experimentar caso a tua pele seja seca como a minha. Por fim, vamos então mostrar aqueles dois produtos. O primeiro é este que eu utilizo, que é um cleanser, é Balm to Oil, é aquele da Primark. Eu já fiz vídeo até sobre ele aqui no canal, também estou aqui a deixar um cartão à esquerda para vocês irem ver o cartão aí em cima, porque este óleo derrete mesmo a creme toda, ele é super bom, malta. Vou então abrir aqui, estão a ver, só tenho mais isto, tenho que comprar mais à Primark, porque ele é mesmo muito bom, ele derrete, ele simplesmente derrete a maquiagem toda e a maquiagem sai numa primeira vez, esqueçam. Este produto custa 3,5€, mas falo de cada cêntimo que realmente eu dei, porque derrete a maquiagem toda, é super bom. Depois, claro, avanço, quando avanço, não é? Para o outro processo, mas isto também limpa mesmo muito bem a cara. Claro, também te fiz a apresentar este produto que está todo cheio de manchas, não sei porquê. Custou 3,5€ também na Primark e é aquela... isto é tipo carvão, é uma máscara, isto é mesmo tipo de máscara, depois faz máscara. Eu não faço muito bem a máscara, porque não sei fazer tipo as máscaras tipo as outras youtubers, influencers sabem fazer. Eu faço à minha maneira, pronto. Mas isto é uma... pronto, estão a ver, é de carvão. Isto é uma máscara assim. E é mesmo boa, vou-vos dizer também o que é que diz aqui. É lama com carvão para espuma de limpeza, é mesmo muito bom. E tipo, fica mesmo, quando eu sinto que está, já está a gostar de mexer a minha cara, é quando eu vou lavar. Eu a primeira vez que eu utilizei isto foi quando fui para a Madeira. Foi lá que utilizei isto, comprei uns dias antes de ter ido e depois utilizei. Utilizei até agora poucas vezes, malta, como podem ver, isto está cheíssimo ainda. Quer ver se começo a utilizar agora mais, porque é mesmo muito importante que a minha pele ficar boa, não só para o meu dia-a-dia mesmo que eu não uso maquiagem, mas também para preparar a pele. Antes da pele receber maquiagem é bom que nós tenhamos uma pele minimamente hidratada e que esteja preparada para receber a maquiagem, senão, amigos, não há nada para ninguém. Tipo, se a pele, se a minha pele não estiver boa, eu não posso usar maquiagem. E como eu quero usar maquiagem, eu vou hidratar a minha pele. Esse é o espírito para este ano, estão a perceber? Mas este produto também vale mesmo muito a pena, 3 horas da Primark está sempre lá e é mesmo muito bom. E pronto, este foi o vídeo, espero que tenham gostado das minhas dicas, do que é que eu resulta, do que é que eu faço e do que é que realmente resulta para mim. E sem dúvida que eu vou passar a hidratar muito mais a cara, pelo menos uma vez por semana. Quero ver se consigo. Quero ver mesmo se consigo. Mas pronto, este foi então o vídeo de hoje, já sabes que é mesmo muito importante que antes de sair deste vídeo subscrevas aqui em baixo ao canal no botão vermelho para pertenceres à família, assim que subscreves ativa o sininho de notificações para não perderes nenhum vídeo, deixa o teu like como apoio aqui para o meu canal e claro segue-me ainda pelo Instagram, a Kiki Delgado, para estares sempre a par de tudo o que acontece aqui no canal. Um beijinho e vejo no próximo vídeo. Tchau!